Bom dia para todos. E quem for chegando, eu vou adicionando aqui, tá? Vamos lá. Vamos pegar nosso exercício para a gente fazer a correção e tirar as nossas dúvidas, né? Havia um exercíciozinho aí, uma atividade avaliativa. Então, a gente tem que fazer a atividade avaliativa sabendo o que estamos fazendo. Então, nós temos que saber a matéria. Ah, eu estou com dúvidas. Então, tem que tirar aqui, na sala de aula, tá? Então, vamos lá. Eu vou abrir aqui e vocês vão ver para mim. Eu já dei todas as figuras para vocês. Ah, não, vou compartilhar. Espera aí. Eu tenho que compartilhar a tela com vocês. Se eu não compartilhar, vocês não vão conseguir ver o exercício. Vou compartilhar a tela com vocês. Deixa eu compartilhar. Pronto, estão compartilhando com vocês. Agora sim, nós vamos ver o exercício que falta. Chegamos até a literação, não foi? Então, se eu cheguei até a literação, agora eu vou fazer o exercício com vocês. Cheguei até a literação, que nós vimos as letrinhas, né, que eu sublinhei. E agora vamos ver o exercício que eu botei lá para vocês, que eu ainda não fiz a correção, ok? Quem não tem esse exercício, por favor, pode abrir o fone e me falar. Quem deixou de copiar? Professora, eu não tenho essa aliteração, não, só tenho até catraquele. Eu parei aonde, então? Volto lá. Eu só tenho até catacrese. Catacrese? Eu também, professora. Eu fui até catacrese, não botei pleonasmo, não. Ah, Não. não. Vocês não copiaram. Ah, vocês não copiaram. Professora, Ah. o meu tá até Zilgma aqui que você passou a última vez. Então, eu fui catacrese e depois Aqui, eu fui. 8 do 7. A última coisa que você botou foi Zilgma. A última Então, figura. enfim. Isso mesmo. Eu Catacrese coloquei. foi da. Catacrese foi, eu acho que. Deixa eu ver aqui. Em aulas passadas. É, exatamente. Então, tá vendo? Quem falou que só foi até catacrese não copiou, não pegou. O que houve? Depois no dia. Eu copiei tudo, mas eu não vou estar até catacrese. Depois no dia 6, eu trabalhei, eu falei no livro, meia página 65, falamos de antítese, paradoxo, inversão e anáfora, lembra? No 8 do 7, Professor, eu corrigi as atividades do livro até a página 69. aí você botou aqui elipse e zeugma. Isso aí. Esses dois. Aí eu coloquei, corrigi essa atividade que vocês estão vendo aí, de figuras, que eu coloquei lá. Deixa eu ver quem é que está querendo entrar. É a Andiara que está querendo entrar. Aí eu coloquei para vocês a figura de sintaxe. Não posso estar tão atrasado com a 8.1 assim. Não posso. Então, eu coloquei as figuras. Vou voltar lá. Ó. Corrigi essa atividade com vocês há um tempo. Coloquei as figuras de sintaxe para vocês. Coloquei elipse. Expliquei elipse. Tá? E mandei até que não tivesse tempo, tirasse até uma foto até do exercício anterior e de algumas figuras que não. Ah, não deu tempo de copiar. Tive que sair da aula, problema de fone ou então de câmera. Aí eu coloquei elipse e depois eu coloquei exemplos de elipse, coloquei o zeugma e coloquei os exemplos de zeugma, lembra? Pode abrir o fone, vê se você tem isso aí no caderno. Professora, Oi. eu estava aqui procurando, acabei de achar, desculpa. É que estava na outra folha, porque tinha separação, tinha acabado a folha. Ah, vê se você foi até aí. Alguns estudam, outros não. Outros não estudam. Lembra? Agora vem a próxima figura, então, que parou para vocês aí, ó. Agora seria o pleonasmo, tá? Para vocês colocarem para mim o pleonasmo, para eu explicar. E falar nisso, eu não ditei o pleonasmo para vocês, não, o vicioso e o literário.
Não, né? Então, podem colocar o pleonasmo aí no caderninho de vocês. Não podem botar as figuras afastadas. É uma embaixo da outra. Para quando você for estudar, você vai estudar todas. Porque se você não pegar todas, como aconteceu agora, aí vou ter folha separada. Aí, quando você for estudar, você esquece de estudar aquelas que você colocou em folha separada. Aí é a que cai nas atividades avaliativas. Ih, a professora não deu e está cobrando. Não, é porque você não colocou uma embaixo da outra. Aí você se perde. Por isso que eu pergunto, porque eu completo um assunto numa turma. Aí, quando eu volto para outra turma que é o mesmo assunto, eu quero saber, eu pergunto a vocês, onde eu parei com vocês? Porque eu anoto tudo aqui, mas sempre escapa alguma coisa, né? Então, vamos lá, pleonasmo. Vamos terminar, então, para a gente corrigir o exercício. Essa figura nada mais é que a repetição, o reforço de uma ideia já expressa por alguma palavra. Vocês estão com o caderninho aberto aí, coloquem a data de hoje, dia 15. Tá, bota a data direitinho, 15/7. Vamos continuar as nossas figuras de sintaxe. Continuação do nosso pleonasmo. Então, já expressa por alguma palavra, termo ou expressão. Somente ocorre como figura de sintaxe quando utilizado com fins estilísticos, como a ênfase intencional a uma ideia, sendo resultado da ignorância ou descuido do usuário da língua. É considerado como um vício de linguagem, pleonasmo vicioso. Coloque, ainda tem mais exemplos de pleonasmo para a gente. O pleonasmo existe em dois, o vicioso e o literário. O literário é o que nós usamos na língua padrão, em sala de aula. E o vicioso é que você tem hábito, né? Professora. Oi. Fala, tô ouvindo. É para copiar isso no caderno? É. Você não tem isso no teu livro. Já, eu pensei que você já tivesse copiado, amor. É para encerrar nossas figuras. Na 8.1. É porque tinha travado. Aí agora que eu voltei. Ah, tá. Então eu espero um pouquinho. Pode colocar. Se você quiser andar mais rápido, eu dito para você. O que você prefere? Coloca figuras de sintaxe. Então você... Dentro da figura de sintaxe, nós vimos elipse, vimos zeugma e agora estamos vendo pleonasmo. Nós estamos em sala de aula. É a mesma coisa que a gente está fazendo na escola. O que não tem no livro, eu coloco no quadro e vocês copiam. E vamos à explicação, não é isso? Então, eu coloquei aqui o pleonasmo. Coloquei já anteriormente o elipse e o zeugma, agora coloquei o pleonasmo. Para terminar as nossas figuras de sintaxe, que ainda tem duas figuras fonéticas, encerrar a matéria e tirar dúvidas. Passei um exercício, também coloquei lá na plataforma de 3 questões. Te garanto que muitos não foram lá pegar o exercício, copiar no caderno. E é para pegar o exercício, então abrir lá e copiar o exercício todo no caderno e tentar fazer. Também coloquei o mesmo exercício aqui também, para a gente fazer juntos, corrigir. Deixa vocês terminarem. Existem 2 tipos de pleonasmo.
o vicioso e o literário. Nós usamos muito o literário em redação para que a gente não repita o termo na redação várias vezes. Nós vamos substituir aquele termo que seria repetido várias vezes. Podemos substituir pelos pronomes. Pronome podemos substituir pelos pronomes possessivos, pelos pronomes pessoal do caso oblíquo, pronome pessoal do caso reto, para que o termo não seja repetitivo em uma oração. Para isso, a gente aprende figuras de linguagem, toda a parte de gramática para ser usada nas nossas redações. Já? Calma aí, professora. Calma, hoje eu estou super calma. Por que que eu fiz questão de botar no PowerPoint? Trazer para vocês copiarem. Eu sei que se eu botar a matéria lá na plataforma, uns 10 alunos vão pegar, o restante não vão. E aqui em sala de aula, todo mundo é obrigado a copiar, né? A ter a matéria no caderno, porque vai ser cobrado. Já está sendo cobrada, né? Vocês já ouviram as expressões subir para cima, descer para baixo? Olhei com os olhos? Isso nós chamamos de pleonasmo vicioso. Né? Como se diz aqui, ó, é com ênfase intencional a uma ideia, sendo resultado da ignorância ou do descuido do usuário da língua. Então, o pleonasmo, o vicioso, ele funciona muito como descuido, né? Do usuário da língua, que utiliza esses termos sem saber, sem falar do nada, né? Vem aqui para fora, entra aqui para dentro. São os termos que, se está para fora, já saiu. Se vai entrar, para que vem aqui para dentro? Então, a gente utiliza essa linguagem no dia a dia, no cotidiano, por você não descuidou um pouquinho, você usou a expressão. Então, nós chamamos de pleonasmo vicioso. Aí coloquei um exemplo aqui, ó, que diz assim: cheguei até aqui caminhando com as minhas próprias pernas. Se você chegou caminhando, para que eu vou colocar minhas próprias pernas? Né? Mas o vício da linguagem, automaticamente você já colocou para a pessoa que você falou essa oração, essa frase, você já colocou minhas próprias pernas. Né? Aí, como você diz assim, olhei com os meus próprios olhos, tudo isso. Você já olhou para aqueles próprios olhos. Então, é um vício que a linguagem nos dá, né? E chamado de figura de linguagem, chamada pleonasmo. Tem mais exemplos também para vocês colocarem no caderno. Já posso sair dessa página? Já copiaram o exemplo? Pode abrir o fone. Professora, ainda estou copiando. Espera aí, é porque eu ia abrir para ver se eu estou na sala. Porque, sinceramente, da outra vez, deixei o PowerPoint aberto e ninguém falava nada, voltei lá, eu estava fora da sala. Então, tem que estar sempre observando, porque a internet, ela começa a oscilar em fogo.
Engraçado essa expressão, né? Cheguei até aqui caminhando. Aí eu vou completo, com minhas próprias pernas. Ok? Vamos terminar e dar um ok, por favor. Ok. Ok. Pronto. Mais dois exemplos para vocês de pleonasmo. Agora... Eu estava copiando, eu tinha parado em sendo o resultado. Voltei. Voltei, você não terminou ainda, né? Quem não terminou, eu voltei, me dá um toque quem, não, quem já terminou, tá? Já ouvi, mas tem alunos que não terminaram ainda. Voltei. Termina e me dá um ok. Sendo resultado da ignorância ou do descuido do usuário da língua. É considerado como um vício de linguagem, que nós chamamos de pleonasmo vicioso. E temos o pleonasmo literário, que vocês vão ver também, agora. Esse exemplo aí é do vicioso, tá? Agora vocês vão ver também exemplos do literário. Como eu falei, entrei para dentro, saí para fora, subi para cima, desci para baixo. Olhei com os olhos, peguei com as mãos, pisei com os pés, caminhei com minhas próprias pernas. Professora? Oi. Você sabe que dia que você, mais ou menos que dia que você começou essa matéria? Passou esse texto de figuras de linguagem? Figuras, desde que eu comecei figuras de linguagem? É. Esse mês de julho a gente está todo em figuras de linguagem, desde a primeira aula que nós estamos gravando. Se eu não me engano, eu comecei em junho. Eu tenho anotado aqui na minha agenda. Em junho, nós começamos essa matéria em junho. Professora? Oi, É porque ela é muito tem alguns grande. Que eu não copiei. Tem algumas que você não copiou? Mas por que você não assiste a aula depois? Está gravada. O link vai para Então, vou você. assistir. Por isso que eu perguntei mais ou menos o dia. Tem todas Como que as você vai aulas. dar? Eu vou. Olha só. Eu comecei em junho. Todas as aulas após voz passiva, quando eu terminei voz passiva, nós começamos figuras. O capítulo 6. É, o capítulo 6 do livro 2. Por quê? Porque o capítulo 5 é orações, também é uma matéria muito grande para vocês. Então, a figura, como a gente já tinha visto umas quatro figuras no capítulo 1, no módulo 1, daí então eu botei as quatro que estavam no módulo 1, que nós comentamos até em sala de aula, na época, mas não cobrei, e entramos, né, nessa pandemia, tínhamos que parar. Então, resolvi dar tudo junto. Peguei as quatro lá para trabalhar todas que vocês têm que trabalhar. Então, comecei em junho. Junho, e hoje são 15 de julho, ainda estou terminando a matéria, porque eu termino numa, terminei numa turma, mas não terminei na 8.1. Então, a gente tem que terminar hoje essa matéria. Aí, eu vou ver direitinho que todas as aulas, tá, a matéria tá, figuras de linguagem, eu dividi. Coloquei figuras de palavras, figuras de pensamento, aí entrei agora em figuras de sintaxe e figuras fonéticas, que são só duas para terminar. Enquanto você, o colega termina, eu quero ver se o colega terminou, a
É, eu digo para você. Já terminei, tá? Já terminou? Então vamos para os outros exemplos. Está aqui, ó. Figura. Oi, amor, fala. Foi em junho. Como que você vai dar a nota desta classe? Ah, eu vou liberar a nota para vocês. Podem esperar, vocês estão atentos, né? Vocês estão atentos. Eu quero, vou perguntar direitinho à escola, porque eu tenho que lançar. Eu fui na escola, contei até com um aluno de vocês, um colega de vocês, lá. Eu fui pegar meus diários, para poder fazer meus diários. Então, tem que ser lançado as notas, bonitinho, no diário, tudo direitinho. Essa semana eu já tenho fechamento de tudo. Agora só vai faltar as minhas atividades avaliativas que vocês ainda vão pegar para fazer. Mas se eu puder liberar já as notas desta classe, eu já libero mesmo essa semana, tá? Aí eu vou ver direitinho e já vou liberar para vocês. É só vocês esperarem só um pouquinho. Eu estou tentando ter, assim, cópia de todos. Eu fui corrigindo, corrigindo no Zap, corrigindo no e-mail e na plataforma. Mas muita gente também não voltou lá para botar o nome. Então, eu estou esperando, mas está difícil. Mas vai ficar sem nota, vou fazer o quê? Quem não botou, não posso fazer nada. Quem botou já foi avisado, né? Aí torna-se difícil você dar uma nota sem nome e saber para quem é a nota. Então, vou esperar para ver quais são as decisões que nós vamos tomar. Aí eu tenho que conversar até com a coordenação para ver que decisões eu vou tomar com os alunos que não botaram o nome. Tá? Você espera só um pouquinho, porque aí eu vou dar as notas individuais. E quem não colocou o nome vai ficar sem, vai ficar com zero, né? Eu tenho que marcar outro extra classe também. O trabalho? O trabalho de extra classe, que eu estou falando. Nós temos mais três, né? São quatro livros, esqueceram? E nós estamos já no segundo bimestre. Eu tenho mais três livros, eu tenho que trabalhar mais um. Agora, eu vou marcar vocês leitura, depois da matéria dada, a gente vai marcar outra extra classe. Tá? Vamos esperar um pouquinho. Eu também tenho fé que a gente volte agora em agosto. Se voltar, melhor ainda, né? Que aí vai fluir a matéria, fluir esta classe maravilhosamente bem. Mas eu tenho fé que a gente volte agora em agosto. Vamos esperar para ver, né? A gente não tem certeza ainda. Tem que esperar as autoridades decidirem ainda. Tá? Mas já vou divulgar assim, pode ficar tranquila. E vocês vão receber as notinhas de vocês desta classe, todo mundo. Os que botaram o nome, fizeram direitinho, vai receber. Eu dei até meu e-mail, né? Poderiam fazer e mandar pelo e-mail. Não, botaram, fizeram lá e não botaram o nome. Alguns sem. Oi, amor, fala. Esses dois exemplos aí é o vicioso ainda? Não. Olha só, choramos um choro sentido. Mas nós refizemos logo. Choramos um choro. Ó, choramos o verbo, choro substantivo. O que, que eu tenho aí? Um pleonasmo literário, tá? Pode colocar do lado do exemplo. Choramos um choro sentido, mas nós refizemos logo. Esse não é vicioso, esse é o literário. A ele, resta-lhe a boa oportunidade de provar a sua inocência. Olha só, eu usei o li aqui, no verbo, ó, resta, ó, eu usei resta-lhe, eu coloquei aqui, ó, o li, que significa ele. Eu substituí o ele, pronome pessoal do caso reto, por um pronome do caso oblíquo. E isso que eu tenho que fazer também nas minhas redações, para que eu não fique repetindo, fique um termo repetitivo, ele. A ele resta ele a boa oportunidade de provar sua inocência. Não soa bem. Então, o que eu faço? Eu tenho que substituir os termos já dito anteriormente, por outro termo que não me fuja, tá, do termo que eu quero dizer. Quando você usa assim, comprei uma bolsa e paguei a, com cheque. Aí você assim, e paguei a, esse a aí é um pronome pessoal do caso oblíquo. Você pagou, esse a está significando quem? Quem é esse a? Paguei a, com cheque. Você pagou o quê? A bolsa. Comprei uma bolsa e paguei a, com cheque. Então, eu paguei o quê com cheque? A bolsa. Então, este a que eu estou usando na minha oração, aí na minha frase,
significa bolsa. Então, para que eu não faça uma... redija um texto, um parágrafo, com termos repetitivos, que cansa para quem vai ler, não soa bem ficar repetindo a mesma palavra toda a vida, nós substituímos esses termos por outros, que vai nos dar o mesmo caminho, o mesmo substantivo que você referiu anteriormente. Então, isso eu tenho um pleonasmo literário. Tá? Nós usamos um pleonasmo literário para que não se torne cansativa a nossa leitura. E o de cima é a mesma coisa. Olha aqui, eu tenho choramos, né, o verbo chorar, acompanhado de um choro. Um choro aqui é um substantivo acompanhado de um determinante, um. Então, choramos, um choro sentido. É como eu digo assim, ri, ri, risadas. Ri, já sabe o que você está fazendo. Risadas, também sabe o que você está fazendo. Só que eu usei o verbo rir e coloquei risadas. Então, o que, que eu fiz? Eu usei um pleonasmo também, aí, num caso, literário. Tá? O vicioso é aquele que você usa a expressão que já está sabendo o que você está fazendo. Peguei a... Olha, peguei o pão com as mãos. Se você não pegar com as mãos, você vai pegar o quê? Tem muita gente que utiliza os pés, mas não tem a parte, os membros, né, superiores, é diferente. Mas no nosso caso, você, muita gente diz assim, ah, estava uma delícia, eu comi com a boca uma cocada maravilhosa. É vício. Geralmente a gente encontra muito esse vício no interior. Né? Aquelas pessoas que são de campo, de roça, que eu digo assim, que cria, que vive naquele, no interior, nesse lado do campo, usa muito essas expressões porque vai falando aquilo, eu não tenho muito entendimento. Não tem entendimento da língua portuguesa, mas usa demais o nosso pleonasmo vicioso. E a gente não precisa ir até muito longe, nem precisa ir lá no campo, não. Tem muita gente aqui também que grita, né, até casa de altos e baixos, e diz assim, fulano, sobe aqui para cima, rapidinho, né? Olha o vício aí. Aí o outro diz assim, não, vem você, desce aqui para baixo, que eu estou te esperando. Olha outro vício aí. Sai. Flui as palavras, porque a gente não pode parar para pensar o que, que vai dizer. Tem certos momentos que você fala aquilo que vem. E se você começar a medir todas as palavras que você vai falar, você pensar para falar, o que, que vai acontecer? Você vai virar um robô, né? Vai ficar falando pausadamente. Ou então vai parar, pausar, para pensar o que vai falar, para falar de novo. Ninguém vai ter estrutura para aguentar a tua presença ali, né, para ficar, não dá para conversar não, demora muito para falar e fica falando igual um robô. Então, as palavras vêm, o que vem na mente, você vai falando, vai soltando. E depois que você para analisar o que você falou, muitas vezes a gente nem presta atenção no que falou, aí você observa. As figuras de linguagem estão no momento ali presente a todo instante na vida da gente. E sem querer, ela sai, ela flui dessa forma. Tá? Então, quando eu substituo um termo por outro, é para que eu não se torne cansativo o outro leia o que eu redigi, o que eu escrevi. E para isso vocês utilizam nas nossas redações. Ah, eu vou falar sobre a desigualdade social no nosso país. Aí você começa a falar e bota o presidente e fala sobre o presidente. Daqui a pouco você vai, mas o presidente, e continua falando. E o presidente vai falando. Peraí, tornou-se cansativo. Então, o presidente, no próximo ele, no próximo o representante do Brasil, e vai trocando as palavras para que a redação ou o seu texto não fique cansativo. Então, quando você usa muito o termo repetitivo, a gente até é reprovado, né, numa redação dessa. Para que não aconteça isso, nós trocamos os nossos termos ou substituímos por outras palavras que não fuja o nosso sentido, que não fuja a coerência, que saia bem, bem redigido. E nós usamos, então, o nosso pleonasmo literário. Ok? Vamos lá. Ah, nós vimos também, já fizemos o exercício da página do livro que fala sobre a inversão, né? Que nós temos sujeito, predicado e complemento. E o nosso sujeito, nosso predicado, nosso complemento é a nossa ordem na gramática, eu falo SPC, porque SPC é sujeito, predicado,
ser o complemento. É a nossa ordem na gramática, mas não, nada nos impede, dentro da língua portuguesa, que a gente vamos inverter os termos, colocar o sujeito no final da oração, colocar o sujeito no meio da oração, ou colocar o sujeito de uma forma em que eu tirei ele da posição que seria o sujeito e o predicado, antes do predicado. Né? Eu tirei o sujeito dali e caminhei com ele no meio da oração. Então, isso eu tenho uma ordem inversa. É a mesma coisa que eu pegar outro termo também, né? Eu posso pegar o objeto direto, colocar no início da oração, separar ele com vírgula, e pegar o predicado, o sujeito e o predicado, e cadê o complemento? Está no início da oração. Eu tenho uma ordem inversa. Isso é uma figura de linguagem chamada inversão. Quando ocorre qualquer inversão da ordem natural de termos não enunciado, a fim de conferir-lhe especiais efeitos e reforços no caso de sentido. Eu tirei o complemento, botei no início. Eu tenho sua alma, nunca vi. Ah, peraí, mas sua alma nunca vi, está errado. Eu inverti os termos aí. Né? O nunca aí é um advérbio. Mas cadê o sujeito da oração? Quem viu? No caso, eu vi. Nunca vi. Então, eu, sujeito desinencial, está embutido aí no vi? Tá. Professora, eu não poderia correr duas figuras de linguagem aí? Pode. Pode sim. Eu poderia dizer que existe uma elipse do sujeito? Nunca vi sua alma? Nunca vi o quê? Sua alma. Então, eu coloquei, olha aí, ó, o objeto... Antes, no início da oração, separei com vírgula e coloquei o predicado e o meu sujeito desinencial após a vírgula. Quando você tem a norma sujeito, predicado e complemento, eu não posso usar nenhuma pontuação separando o sujeito do predicado, nem o predicado do seu complemento. Não tem vírgula, não tem pontuação, porque eles têm que andar, caminhar, dar sentido juntos. E quando eu desloco ele de um lugar, o lugar dele apropriado, e coloco para outro, no caso, outro lugar, coloco antes do sujeito, eu tenho que separar por vírgula. Ou se eu coloco ele dentro do predicado, aí eu coloquei o sujeito, mudei de posição, não preciso botar a vírgula, mas eu coloquei ali sua alma, que é o meu complemento, antes do predicado. Então, por isso que eu desloquei e coloquei uma vírgula. Eu tenho uma figura de linguagem chamada inversão. Eu posso dizer para vocês também assim, acabou a gasolina. Aí eu tenho que fazer assim, professora, mas acabou o quê? A gasolina. Ah, então a gasolina é um complemento, é um complemento verbal. Não é, não. A gasolina aí não é um complemento verbal. Antes de eu dar minha resposta definitiva, eu tenho que fazer minhas perguntas ao verbo acabar. Eu só vou concretizar o que eu estou falando mediante as minhas perguntas. Eu não posso responder só porque eu fiz a pergunta o quê. Acabou o quê? Aí você diz a gasolina, então é objeto direto. Peraí, vamos ver como é que... o verbo acabar, você sabe o que, que aconteceu. Se eu sei o que, que aconteceu, o verbo acabar acabou mesmo, já me diz o que, que aconteceu, como é que eu tenho com objeto direto? Com o verbo intransitivo, não posso ter objeto direto com o verbo intransitivo. Então a minha análise está errada. Então, vamos lá, vou fazer a primeira pergunta, que é a ordem, vamos lá, eu canso de falar para vocês, item 1, 2 e 3, sucessivamente. Vamos lá, vamos por etapa, item 1, vamos localizar o sujeito. Então, vou fazer a pergunta antes do verbo. Quem acabou? O que acabou? Eu tenho resposta, a gasolina. Então, se eu tenho essa resposta, a gasolina não é objeto direto. Esse é o sujeito da oração. A primeira pergunta foi respondida. Aí eu vou colocar, acabou. Peraí, acabou? Eu já sei que terminou. Eu não preciso mais de complemento para saber o que aconteceu com o sujeito. Então, eu tenho o verbo intransitivo. Então, é me dar certeza da minha análise. Eu não posso chutar qualquer função sintática, vou fazer a pergunta de objeto direto primeiro? Não. Primeiro eu tenho que fazer do sujeito. Localizei o sujeito? Aí eu vou localizar o predicado. Depois do predicado, tem mais alguma coisa? Aí eu vou localizar os complementos. Então, tem que ser por etapa. Então, eu coloco, acabou a gasolina.
Houve uma ordem inversa aí? Houve. Houve inversão? Houve. Por que que houve inversão? Porque o sujeito está após o predicado. Quem acabou? A gasolina. Então, a forma correta. A gasolina acabou. É a minha forma correta. Sujeito mais predicado. Não tem complemento. O verbo é intransitivo. Agora, quando eu coloco o sujeito após o predicado, inverti. Eu coloquei o sujeito após o acabou. Eu coloquei o sujeito após o predicado. Então, houve aí uma figura de linguagem chamada inversão. Eu inverti. Só que as nossas figuras de linguagem é sentido conotativo. Então, eu fiz uma inversão dentro da língua portuguesa. Mas eu só posso concretizar como figuras de linguagem aquelas que têm sentido conotativo. Que é a nossa parte literária das nossas figuras, é sentido conotativo. Mas vai receber o nome de inversão, o que eu acabei de falar? É. Os termos estão na ordem inversa. É uma inversão. Agora, quando eu uso sua alma, nunca vi sua alma, você nunca vai ver. O que ele quer dizer aí é que não vai enxergar a alma dele. Quer dizer que ele nunca prestou atenção, nunca analisou o modo dele ser, como é que ele age, os sentimentos, se é uma pessoa boa, se é uma pessoa ruim. Por isso que ele usou o termo nunca vi sua alma. Ninguém vai ver a alma de ninguém. Né? A gente vê no sol a sombra, mas você nunca viu a alma de ninguém. Então, o termo seria nunca vi. Por quê? Sua alma. Então, eu tenho uma inversão, termos invertidos. Estão me ouvindo bem? Abre o fone, sim ou não? Estou ouvindo sim, professora. Tá, sim. Ótimo. É que muitas vezes eu posso sair da sala e eu não estou vendo, porque eu só tenho a visão das figuras. Vamos colocar agora um assíndeto? Volta rapidinho. Volta, amor. Volta aí. Tá aí. A inversão é isso. Quando falar numa figura de linguagem chamada inversão, você vai lá no verbo, procura o sujeito e procura o predicado. Você já está nele, no verbo, procura o complemento. Se eu digo assim, localize figuras de linguagem que em quais dos itens abaixo eu tenho uma inversão. Você parte logo para o verbo. Aí localiza o sujeito. Está pertinho do verbo. Localiza os complementos. Objeto direto, objeto indireto. Está após o verbo. Tem vírgula? Não. Então ele está certinho. Então não tem inversão. Ah, peraí. Mas aí tem a oração de baixo. Ela está com o sujeito no final da oração. E o objeto está no início. Aí primeiro localiza o sujeito. Cadê ele? Localiza ele, grifa ele. Depois vai no verbo e faz a pergunta, localiza os complementos, objeto direto e indireto. Aí você localizou. Tá direitinho, sujeito, predicado e complemento? Não. Não está, não. O objeto direto não está aqui, não. Está no final da oração, não está após verbo. Está no início, o sujeito também não está onde tinha que estar, antes do predicado, e nem é sujeito desinencial. Então, eu tenho uma inversão, tá? A inversão, para você localizar a figura de linguagem de inversão, você parte para o predicado primeiro, que é o verbo. Localiza os seus termos nas normas gramaticais, sujeito, predicado e complemento. Está em ordem? Tá, então não tem inversão. Não está em ordem? Então você tem uma figura chamada inversão. Mas não se esqueçam que as inversões que vão aparecer para vocês aí é dentro, né, da parte literária. Nossas orações, no caso aí, tem sentido conotativo. E também tem a inversão dos nossos termos, né, que não é figura, mas faz a inversão de figuras também. Vamos lá, posso mudar? E por sinal, tem algumas figuras de linguagem que usam até a denotação, né? Não usa sentido conotativo. Posso? No caso aí... Vou esperar um pouquinho. Mas ele pediu para voltar. Voltei. Essa hora passa rápido. Posso, amor? Pode, pode. Estou com uma saudade de vocês, vocês nem imaginam. Não vou poder tocar em ninguém, né? Mas só em ver, se está perto de vocês... Já está muita coisa, já está ótimo. Vamos lá, o assíndeto. Enquanto isso, a gente vai se conformando
Só com a voz, né? Porque quando eu abro a tela, não vejo todo mundo. Muitos estão no microfone, estão de... não tem câmera, outros estão com câmera fechada. Vamos lá, síndeto. Ah, esse é fácil, hein? A síndeto e polissíndeto é muito fácil. Tá? O assíndeto, para botar no caderno, é a ausência de conjunção. E nós vamos estudar conjunção também na próxima matéria. É a ausência de conjunção. Síndeto significa conjunção. Portanto, o assíndeto nada mais é que a ausência de conjunção. Coloquei um exemplo. Ele tocava, bulia, arfava e ela dormia. Eu coloquei a vírgula no lugar de uma conjunção. Embaixo da vírgula, vocês podem abrir um parênteses. Sim, colocar e fecha. Ele tocava, e bulia, e arfava, e ela dormia. Aí eu inverti ali. Se eu colocar ele tocava, e bulia, e arfava, eu não vou poder botar esse e aí, não. Eu vou botar um ponto, tá? Porque o sujeito ali é diferente, o verbo dormir tem sujeito diferente. Eu colocaria um ponto e colocaria ela dormia. Para não posso repetir aí, ó, nós temos dois sujeitos diferentes. Como eu usei muita vírgula, depois de tocava, depois de bulia, eu não precisei usar a vírgula ali no lugar do e ela dormia. Que quando nós temos sujeitos diferentes, nós temos que separar com pontuação. Mas como eu coloquei vírgula anteriormente, na sequência, eu coloquei e, ela dormia. Verbo tocava, sujeito, ele. Verbo dormia, sujeito, ela. Agora, se eu botar um e aí, ele tocava, ebulia e arfava. Aí eu tenho que tirar esse e daí. Vou colocar um ponto e botava, ela dormia. Se eu colocar um e, eu estou mudando a figura de linguagem, tá? Eu estou passando para polissíndeto. No caso aí, eu tenho um assíndeto, que é a ausência da minha conjunção. Ele tocava, mas ela bulia, mas ela arfava. Ele tocava, eu posso colocar nem bulia, nem arfava. Ele tocava, mas também bulia, mas também arfava. Eu posso colocar qualquer outra conjunção, no caso aí, de acréscimo, aditiva, né? É de adição. Estou acrescentando que ele tocava, bulia, arfava. Então, eu estou fazendo um acréscimo. Ele tocava. Eu sei que tocava. Aí você vai querer saber que instrumento que ele estava tocar. Ele tocava. Só em tocava já me diz, né? Poderia tocar qualquer instrumento. Ou poderia tocar em qualquer coisa, na mesa, ou qualquer coisa, algum livro que não pudesse mexer. Aí, quando eu botei bulia e arfava, já mudei, né, o sentido do verbo tocar. E ela dormia. Aí já não seria tocava música, né? Alguma coisa relacionada à música. Seria mais em tocar em alguma coisa, em algum objeto. A ausência de conjunção, eu tenho assíndeto. Posso trocar? Agora, quando eu tenho excesso de conjunção, eu tenho um polissíndeto, ok? É o contrário de assíndeto, hein? É a repetição de conjunções. Assíndeto é a ausência de conjunções. Polissíndeto é a repetição de conjunções. Então, ele tocava e bulia e arfava. Aí eu não poderia usar aquele e, não. O terceiro e eu não poderia usar. Então, isso ali, ó, ponto, ela dormia. Ok? Podem copiar o polissíndeto. O que tem um
tem repetição de conjunção, tem o outro que é a ausência de conjunção. Aí vocês circulem, grifem, sempre a expressão que está com cor diferente. Aqui, num caso, aqui é o E. Então, circule, porque quando você for estudar e ver circulado, você vai lembrar da aula, que esse E é o elemento-chave do polissíndeto. Como pode ser o E, pode ser um nem, pode ser um mais, pode ser mais também. Pode ser um porém, que nós vamos entrar em conjunções, é a próxima matéria. E aí a gente fecha o módulo 2 com conjunções. Vamos ver se essa daí é a última da sintaxe, para a gente ver as fonéticas. A gente está dentro de casa e acaba ficando gripado. Posso? Pode. Sara. Oi. Fala. Eu falei, pera, não copiei, não ainda. Não entendi, fala de novo mais alto. Eu não copiei ainda. Por que? Você tá dormindo ainda? Ai? Não. Eu copiei tudo. Mas é rápido. Ele é tão pequenininho, ó. É o contrário do assíndeto e repetição de conjunções. É tão pequeno o polissíndeto. Eu Polissíndeto e assíndeto é muito fácil. Vai rapidinho. E nós temos que terminar essas matérias. A figura, nós temos que terminar hoje. Então, um exemplo. Ah, o exemplo, ótimo. Então dá tempo. Ele tocava e bulia. Eu estou esperando você terminar. E depois eu queria que vocês, quando eu terminasse, que eu tenho um exercício para fazer, eu queria que vocês, assim, eu estou com dúvida em qual figura. Nós demos as de pensamento, demos as de palavras, estamos agora na de sintaxe e vamos dar as duas, que é muito fácil, as fonéticas. Mas entre as de sintaxe, pensamento e palavras, a professora, eu não conseguia entender a metonímia. Olha só, eu não conseguia entender a metáfora. Tirassem aquelas que vocês têm dificuldade, que não conseguiram aprender. Ah, polissíndeto eu aprendi, assíndeto também, o zeugma, o elipse eu entendi. Eu não botei uma figura de linguagem muito importante aí para vocês, porque não tenha nem no livro de vocês, mas seria, quando eu tiver uma oportunidade, estiver na Pronto, sala de aula, eu talvez eu vou dar separado. Oi, fala de novo. já terminei de copiar. Ótimo. Então, agora bota figuras fonéticas, que é as duas últimas. Que vai ser mais uma figurinha que eu teria que trabalhar. Eu vou trabalhar separado com vocês, a silepse, tá? Que é mais difícil. Mas essa vai ser trabalhada separada. Bota as duas últimas para mim, figuras fonéticas. A onomatopeia, todo mundo sabe, né? Que emite sons. Vocês aprenderam onomatopeia no sexto ano. Já estão usando onomatopeia até o quinto ano. Agora, quando chega no sexto, você trabalha onomatopeia dentro de redação, que são sons, né? Barulhos, sirenes, o badalar do sino.
bater na porta, qualquer barulho que você tenha aqui, você consegue transmitir o som, qualquer jogar um prato no chão, fazer ploft, ou fazer um estardalhaço de um som, um barulho do quebrar do prato, isso tudo a gente chama de onomatopeia. Ela consiste na criação de palavras com o intuito de imitar sons ou vozes naturais dos seres, que são as vozes dos animais. Ou então gritos, né? De alguém. Né? Socorro! Aí faz aquele balão todo, né? E uau! Faz aquele barulho, né? Escreve. Ou um tombo que você leva, faz aquele barulho. Ploft! Crack! Tem vários barulhos, né? Que a gente aprende em redação para usar nos balões. E esses barulhos de histórias em quadrinhos, o que seja, até dentro de casa, quando você deixa alguma coisa cair, são chamadas onomatopeia. O latido do seu cachorro, né? É chamado de verbo onomatopeico, isso quer dizer, é uma onomatopeia. O coim, coim dos porcos, aquele barulhinho que o porco faz, é uma onomatopeia. O relinchar do cavalo, é uma onomatopeia. São sons. Aí está até fazendo uma comparação, né? O coim, coim, dos, no caso aí dos porcos aí, parecia, no caso, uma orquestra desafinada. Gente, essa frase aí, você vai dizer assim, o que parecia uma orquestra desafinada? O coim, coim. Aí dois porcos ali vai funcionar como uma locução, né? Uma locução adjetiva. Por quê? O verbo está na terceira pessoa do singular e nós temos como aí o som, que nós estamos falando de onomatopeia. Então, para mim, o importante aí não é dois porcos, e sim o coim, coim. Como está no singular, o verbo também permanece no singular, tá? E o verbo ser e o verbo parecer, eles têm a concordância totalmente diferente dos outros. Muitos, esses dois verbos são de ligação. Ou ele concorda com o predicativo a que se refere, ou concorda com o sujeito da oração. Muitas vezes você vê o sujeito no plural, e o verbo no singular, mas como? Ele está concordando com o predicativo do sujeito que está no singular. E são dois verbos que têm regências, né? Não digo nem regência, de concordância mesmo, verbal, diferente, e tem regras separadas. É muita coisa na língua portuguesa, né? Muita coisa que a gente nem pega, nem mexe, né? Mas é muito importante saber. Então, vamos lá, onomatopeia consiste na criação de palavras com o intuito de imitar sons ou vozes naturais dos seres. Ela me deu um susto e ploft. O bolo caiu no chão. O barulho do bolo é a nossa onomatopeia. O coim, coim dos porcos parecia uma orquestra desafinada. Então, uma orquestra desafinada era o coim, coim, né? É o som. Então, nós temos aí uma onomatopeia. O miar do gato. O miar do gato acordou toda a população. Então, o miar aí, eu já estou usando a palavra, não estou usando a... Oi, fala de novo. Esse é o último? Não, tem mais uma literação. Já terminaram aí? Então, todos os sons nós vamos chamar de onomatopeia. E a última é a figura fonética, a literação. Para encerrar as nossas figuras. Consiste na repetição de fonemas. Também é muito fácil essa. No início ou no interior das palavras. Circulem também de vermelho, tá? Ou outra cor. As letrinhas que eu... Vamos esperar um minutinho. Tem gente chegando aí. Deixa eu ver se está chegando quem. Vitória. Voltando lá. Voltando à literação. Aí. Vitória chegou muito atrasada. Vitória.
Depois pega a aula para assistir. Não, professora, eu já tinha entrado. É, por isso que tinha... Ah, por isso que seu nome está aqui. É. Você saiu e voltou. É só sair um minutinho, né? Já dá como se saiu da aula. É. Impressionante, mas é assim mesmo. Em geral mesmo, quando você se afasta, dá como você saiu da aula. Não é só o nosso, não. Eu também dou aula online na outra escola e nosso emite também, mas por uma outra plataforma. E acontece a mesma coisa. O aluno sai no segundo, até para pegar um lanche para assistir. Já deu com fora, quando volta, fica pedindo autorização para entrar de novo. Outros podem entrar até direto, né? Bom, terminando então a literação. Consiste na repetição de fonemas no início ou no interior das palavras. Exemplo, grifem o R de todas as palavrinhas. Só não coloquei, foi do verbo não. Esse verbo, a conjugação, tá? Já é. Eu poderia até botar o R também do verbo também, se vocês quiserem grifar. Eu grifei de nascer, verbo nascer, morrer, verbo morrer. Pode botar também o R do era, do verbo ser aqui, ó. Podem grifar esse Rzinho também, tá? Ele era bruto, bravo, como a agreste região onde nascera e morrera. Então, grifem esses Rzinhos todos. Eu não botei o do era, sabe por que eu não botei do era? Porque o era é verbo ser e ele não é o radical. Ele é um verbo anômalo. Ele não tem radical fixo. Por isso que eu não botei o R do era. Só na frase. Aí você vê o R também. Mas o bruto vai continuar com R até brutalmente. Qualquer outra palavra que seja derivada de bruto vai ser com R. O bravo, o agreste, eu não posso mudar. Mas o verbo ser eu posso mudar sim. Porque ele não tem radical fixo. Ele está no pretérito imperfeito. Se eu conjugar no pretérito perfeito, mudou. Se eu conjugar vamos colocar no presente, mudou. Se eu colocar no mais que perfeito, mudou. Então, por isso que eu não grifei, não é fixo. Esse R aí, a palavra, é só quando conjuga era. Aí ele é fixo em toda a conjugação do pretérito imperfeito. Mas ele é o verbo ser, ele é anômalo, ele não tem... um verbo irregular, ele não tem radical fixo. Por isso que eu não grifei esse R do era. E botei dos outros. Né? O verbo nascer, infinitivo, termina com R. Morrer, infinitivo, com R. O era não é infinitivo, não é o nome do verbo. Por isso que eu não grifei. Então, consiste na repetição de fonemas no início ou no interior das palavras. Posso? Já copiaram o exemplo? Não, eu não terminei de copiar, não. Tá, eu espero. Professora, essa última aula aqui, ela termina 10h20, né? Não. Essa aula termina 11h20. 11h20. Entendi. São dois tempos. Né? Na escola a gente tem muito mais tempo do que isso. A gente tem por semana 4 tempos de português. E aqui em aula online nós estamos dando 2 tempos de português. Terminei de copiar já o exemplo. Ótimo. Então, olha só, agora vocês vão me dizer o seguinte. Quem pegou essa atividade lá na plataforma? Alguém pode me dizer quem pegou? Quem pegou? Eu peguei. Ninguém? Eu peguei. Só uma? Peguei.
Pegou? Já botou, já está no caderninho de vocês? Hein? Calma aí, eu estou procurando aqui para ver se eu consigo. Não procura. Tem, olha só, o caderninho tem que ficar organizado como a sala de aula, hein, gente? Eu quero saber os meninos pegaram, as meninas pegaram. E os meninos pegaram? Já tentaram fazer? Eu peguei só uma parte. Pegou só uma parte? Então vamos pegar todas agora. Olha só, João Vitor, Leilane, Leandra, Júlia, aqueles que não pegaram tudo, Sara, é, quem pegou, vamos fazer, Camille, né? No caso aqui, Belle e Gabriele. Então, Ana Luísa, Júlia, eu peguei, ótimo. Quem pegou, a gente vai fazer agora. Quem não pegou, vai ter que pegar agora e prestar atenção para fazer junto. Cada oração que você copiar, você vai prestar atenção. Esse exercício já está mais de uma semana lá. Eu não tenho como ficar esperando. Ah, eu não peguei, eu ainda vou pegar. Peraí, eu não fiz. Então, vocês vão fazer comigo agora. Prestando atenção, ou vou deixar vocês fazerem. Quem não pegou, vai copiar, né? Foi uma partezinha do relaxamento. Quem não foi lá pegar, porque já está mais de uma semana. A gente tem que pegar, gente. Tem que abrir, sim, para a plataforma. Na hora de vocês colocarem mensagem para os professores, vocês vão lá e colocam. Agora também vê se o professor deixou alguma coisa para vocês. Ainda mais que a gente avisa. Aí, está lá, Iago. Está na plataforma mais de uma semana. Se você bota lá um recado para a gente. É, tem também recado lá para vocês. Tem atividade lá. Tem que ir lá abrir. Ah, professora, não deu, não abri. Não abriu porque você não foi lá. E a gente cansa de avisar a gente na sala, ó, tem exercício, ó, tem trabalho, olha, tem isso. E os alunos não estão indo lá pegar. É um problema sério, né? Vou voltar lá no meu exercício, quem não pegou, tá, vai pegar agora. Vai pegar agora e vai botar no caderno agora, então. Aí é tempinho que a gente perde, podendo já estar explicando e vocês fazendo, eu tenho que deixar vocês copiarem meu exercício número 1. Vamos lá, rapidinho. Quem não pegou vai botar motorzinho nas mãos, né? Enquanto os que pegaram, eu quero saber se já fizeram. Amanda já fez? Júlia já fez? Leilane fez? Pode abrir o fone. Eu tô com a tela aberta aqui. Eu fiz algumas, quase eu entendi, entendeu? Você fez algumas, não fez todas, não é isso? Tá. Uhum. Mas você fez do 1 ao 3 ou não? Eu copiei do 1 ao 3 e fui fazendo... Uhum. É isso, eu fiz de 1 ao 3, só que não respondi todas. Tá, então a gente vai começar a trabalhar a questão 1, tá? Vamos começar a trabalhar a questão 1. Enquanto os preguiçosos que não foram lá pegar, vai ter que copiar agora... Mas faz o seguinte, copia a letra A, presta atenção. Fala de novo. Fala. Foi a Amanda que abriu o fone? Pode falar. Tem até uma vozinha de criança aí, pode abrir essa o fone. Essa é a revisão para a gente ver agora no caderno, né? Porque o meu travou. Essa revisão que eu botei, é a revisão que vai cair nos exercícios avaliativos que vocês vão ter que buscar na escola. Vocês não, né? De um responsável. Para vocês fazerem. Essa revisão já está mais de uma semana na plataforma. Para a gente corrigir. Para vocês tentarem fazer até as figuras, até onde eu dei. Como eu já tinha terminado a matéria lá na 8.2, eu já até corrigi. Quando... eu coloquei para vocês, faltava ainda o término das figuras, porque nossa aula primeira é redação, na segunda, na quarta que a gente tem português, né? Então, tá aí o exercício, mas já está na plataforma um tempão. Para vocês fazerem pelo menos as de pensamento e as de palavras que eu já tinha explicado e dado a matéria para vocês. E já tinha dado zeugma e elipse. Também já dava para adiantar as outras questões. E terminei agora o pleonasmo, e terminei as de fonética. Polissíndeto e assíndeto. Faltou mais 5 figurinhas que eu terminei hoje.
Então, vamos fazer agora o nosso exercício. Para quem não copiou, não foi lá buscar, está na tela aqui. Interesse tem que partir. Então, eu vou copiar rapidinho. Por quê? Porque a professora já vai começar a explicar cada item. Porque eu tenho que corrigir esse exercício hoje. Eu tenho que botar mais revisões para vocês. E tem que ser hoje. Porque a semana seguinte, vocês vão tentar fazer as atividades. Então, hoje, vocês podem pegar esse final de semana, no exercício que eu vou colocar, postar mais figuras, mais predicado, que é a matéria, que também já está, tá? Gilberto já mandou para vocês a matéria das atividades avaliativas. Então, a gente tem que fazer revisão também de predicado, né? Que foi dado, predicado verbo nominal, que está também no módulo 2. Ver tudo direitinho que está aqui no módulo 2 é o que vai cair no nossas atividades avaliativas. Então, vamos lá, identifique a figura de sintática, a figura sintática presente em cada frase a seguir. Bom, porque as figuras sintáticas vocês acabaram de ver agora. Quais são as figuras sintáticas? Elipse, zeugma, pleonasmo, assíndeto, polissíndeto. Ok? 5. Tem que ir pela pergunta. Não pode querer chutar, eu vou fazer metáfora, metonímia. Não. Vai pela pergunta. Identifique a figura sintática. Figura sintática é a mesma coisa que a sintaxe. Então, só vou trabalhar com as 5. Elipse, zeugma, polissíndeto, pleonasmo e assíndeto. 5. E vou ter figuras sintáticas. Essa é mais fácil. Vamos ver quantas vocês vão acertar. Eu não vou dar resposta, não. Eu vou ler a oração e vou pedir a resposta de vocês. Certo ou errado, eu vou querer a resposta de vocês. Aí, dependendo da resposta que vocês vão me dar, se tiver errado, nós vamos à análise da oração. Vamos analisar para ver onde que eu errei, tá? Mas, professora, por que eu não acertei, eu errei? Então, vamos ver onde erramos. Já tem aí a 1, o dia hoje voou, chegou depressa, depressa se foi. Já botaram a letra A no caderno? Alguém já botou, alguém ainda deixaram de colocar, pode abrir o fone. Vou voltar na tela. Já que ninguém fala nada, eu tenho que voltar na tela, ok? Estou na tela. Voltando aqui, ó. Ô, Júlia, abre o fone. Oi. O dia hoje voou. Chegou depressa. Depressa se foi. É Zeugma? Hã? É Zeugma? Não sei se é. Júlia, olha só. Antes de você me dar a resposta de Zeugma, preste atenção. O dia hoje voou. Chegou depressa. Depressa se foi. Olha bem essa oração, cara. Não fala nada, só olha para ela. Analisa essa oração. Você tem pontuação. Tem duas vírgulas cercando os termos. Você está faltando alguma coisa aí nessa oração que você me deu, Zeugma, que é algo dito anteriormente, faltando na oração seguinte. Não é isso? Só o que você está faltando aí não é o verbo. Os zeugma, geralmente, a gente esconde um termo dito anteriormente. De preferência, um verbo. Ou que seja um substantivo, que seja esse. Quando eu digo assim, o dia, hoje, eu já estou falando de uma forma geral. Tá? Voou, quer dizer, passou rápido. Eu estou dizendo que o próprio dia chegou bem depressa, né? Chegou depressa.
depressa se foi, quer dizer, acabou. Só que eu tenho o verbo chegar, eu tenho o verbo ir, na segunda. Eu tenho uma vírgula separando aí expressões. Você não poderia botar uma conjunção aí? Eu fiz uma sequência de termos aí. Vou, depressa, chegar no caso, depressa, foi. Eu estou repetindo depressa na primeira e depressa na segunda. Então, eu não tenho falta de termos aí. Eu tenho verbo nas três. Eu tenho o termo depressa na segunda e na terceira, na última. É, eu não posso contar com Zeugmar porque eu não tenho depressa na primeira oração. Eu não posso, são termos dados na primeira que falta na segunda. Não é termos dados na segunda que falta na primeira. Ah, na primeira não tem a palavra depressa, mas eu não posso dizer que é Zeugma. Depressa está na segunda, não está na primeira. A única expressão que eu poderia dizer que era um Zeugma está faltando. O dia, hoje, o verbo não precisa, eu tenho outro, tem o verbo chegar e tem o verbo ir. Então, eu não posso dar como Zeugma essa figura. Essa oração aí não tem como eu dar Zeugma. Analisa ela de novo. Eu coloquei pontuação separando os termos. Eu separei aí os verbos, né? Eu tenho verbo na primeira oração, voar. Eu tenho verbo na segunda, chegar. Eu tenho verbo na terceira, então, foi. Assim, Dito. Agora você analisou, prestou atenção, viu? Como é que é fácil analisar uma por uma? O dia hoje voou e chegou depressa e depressa se foi. O dia hoje voou, mas chegou depressa, mas depressa se foi. O dia hoje voou, nem chegou depressa, nem depressa se foi. Aí eu já inverti o sentido da frase. Você viu como é que faltou a minha conjunção? Então você acertou na segunda opção. Nós temos uma figura de sintaxe chamada assíndeto. Viu como é que você olhou com outros olhos a oração e percebeu que está faltando algo que é uma conjunção para ligar as orações. Nós temos três orações. Eu tenho três verbos diferentes, eu tenho três orações. O dia já se referi a todas elas, né? Não está faltando termos na segunda e na terceira. A única coisa que está faltando é uma conjunção que me possa somar, acrescentar à primeira oração ideias. Então, o dia hoje voou. Acabou. Só que eu quero acrescentar mais ideias. Passou depressa. E chegou muito depressa. Passou rápido, né? Chegou depressa. E depressa se foi. Então, eu acrescentei, eu fiz uma adição. Eu acrescentei algo em uma frase que já estava concretizada. O dia hoje voou. Significou o quê para você? Que o dia passou rápido. Eu não preciso, chegou depressa se foi. Eu só acrescentei para dar mais coerência, dar mais sentido, né? Soar melhor a primeira oração. Então, faltou o que para mim? A minha conjunção. Então, eu tenho um assíndeto. Ok? Vamos à frase B. Coloquem na frase B no caderno. E problema errar, não. Que é através do erro que a gente aprende com a explicação. Vamos à frase B. Se chover, se fizer sol, se esfriar, se ferver, estarei presente em tua cerimônia. Essa tá fácil. Quem pode me dar resposta, mas querem dar mais uma olhada na frase, analisar com mais cautela, pode, tá na tela de vocês aí. Professora, a letra A é o que mesmo? Letra A? É. Olha só, olha para a letra A. O que você me daria com a falta de conjunção? Você me daria o quê? Com falta de conjunção, assíndeto. Excesso de conjunção, polissíndeto.
Você me daria síndeto ou polissíndeto? Poli? Não sei, professor, não entendi direito. Acho que é poli, né? Eu não entendi direito. Então, vamos lá. Olha só. O polissíndeto é quando você tem excesso de conjunção. E a síndeto é quando você falta a conjunção, você omite a conjunção. Então, quando você diz assim, o dia hoje voou, e chegou depressa, e depressa se foi. Eu não substituí a vírgula por uma conjunção chamada e. O que eu fiz nessa oração? Eu acrescentei a primeira oração. Olha só, já fechei minha ideia da oração. O dia hoje voou. Você não sabe o que aconteceu com o sujeito, no caso aí. Quem voou? O dia. Você não sabe o que aconteceu com o seu dia? Ele passou rápido. Mas como eu quero mais sentido a oração, eu quero acrescentar, eu quero aumentar o meu contexto, o que eu vou fazer? Eu vou acrescentar mais alguma coisa. Quando você acrescenta, você adiciona, você soma. Tá, vamos colocar assim. Você somou. Eu digo assim, hoje eu comprei uma bolsa. Pronto, acabou. Você sabe que eu comprei uma bolsa. Agora eu vou criar uma adição aí, eu vou acrescentar. Uma bolsa, vírgula. Um vestido, vírgula. Um chapéu, vírgula. É, um livro, vírgula. Eu estou acrescentando. Nas minhas compras, eu estou acrescentando. Só em falar, comprei um vestido, estava ótimo. Ou uma roupa, acabou. Não, eu acrescentei, eu fiz uma adição aí. Eu estou usando até uma conjunção aditiva. Eu fiz um acréscimo. Então, eu acrescentei livros, o restante do que eu citei. Eu estou acrescentando na letra A a mesma coisa. O dia hoje voou. Eu já sei o que aconteceu. Mas eu quero acrescentar. Eu vou somar. Eu vou, no caso, fazer uma adição aí. E chegou depressa. E depressa se foi. Então, o que eu fiz na oração A? Eu omiti a minha conjunção de acréscimo, que é o E, que é o mais, que é o nem, que é o mais também. Então, eu tenho uma figura chamada assíndeto. E na letra B? Se chover, se fizer sol, se esfriar, se ferver, estarei presente em tua cerimônia. E agora, quem vai me dar resposta? Olha, deixa eu falar uma coisinha para vocês. E é a próxima matéria que a gente vai, né, estudar após as figuras. Caso esse ser que está em cada item da minha letra B, ele está no lugar de caso. Ele é uma conjunção condicional. Tá? É uma conjunção condicional. Então, caso chova, caso faça sol, caso esfrie, caso ferva, estarei, de qualquer forma, estarei presente em tua cerimônia. Então, eu tenho uma conjunção, que é matéria nossa também, que a gente vai entrar, é condicional. E o que eu fiz aí? Eu coloquei vírgula em todos os itens, mas eu repeti. Eu não posso usar mais uma conjunção para dizer que é um outro assíndeto. Como é que eu vou usar uma outra conjunção? É se chover e se fizer sol, e se esfriar e se ferver. Olha só, duas conjunções ao mesmo tempo. Se eu já tenho uma, se repetir até ferver. Que figura de linguagem eu tenho pela repetição de uma conjunção? Alguém pode me dar resposta? Alguém pode me dar uma resposta? Pode ser certo, pode ser errado, não tem problema não. Polissíndeto. Obrigada, amor. Polissíndeto. Ok, então a letra B nós vamos colocar polissíndeto, a repetição de conjunções. Olha, se esfriar, se ferver. Eu estou repetindo. Então, eu tenho a repetição chamada polissíndeto.
a falta de conjunção, a ausência, não tem conjunção, e eu encaixei a vírgula, eu chamo de assíndeto. A quantidade excessiva de conjunção, mesmo tendo vírgula, mas eu estou colocando a conjunção, eu tenho um polissíndeto. Ok. Agora vamos a C. Comprei alguns abacates e peras. Agora, eu não tenho pontuação separando, eu não tenho a falta de conjunção, eu não tenho excesso de conjunção. Agora sim, dona Júlia, está faltando algo nesta frase que não completa a segunda ideia após o E. Eu só tenho uma conjunção aí, o E, né, que é para ligar peras também. Então, agora, vocês vão analisar a letra C e vão me dar o nome da figura de linguagem. Professora, é assíntese? Repete. Assíntese, a letra C, não sei. Assíntese. Assíntese seria falta de conjunção. Não. Não tenho vírgulas separando termos. Quando você acrescenta algo na primeira oração, uma sequência, você tá fazendo uma adição, está acrescentando, está somando. É uma adição. Só que aí eu não estou acrescentando. Eu só vou falar assim, ó. Comprei alguns abacates. E... professor, agora vocês me completam. Oi? É, Zeug, a letra C. Obrigada, agora sim. É meu Zeugma. Comprei alguns abacates e comprei algumas peras. Eu tenho um Zeugma. Obrigada. Tá vendo como devagarzinho a gente acerta? Comprei alguns abacates. Professor. Oi, amor, fala. Eu respondi Zeugma que eu achei parecido com o primeiro exemplo que você deu em Zeugma. É, mas olha só, você quando diz assim para o colega assim, eu comprei uma jaqueta e comprei uma... É, você não bota o comprei, eu comprei uma jaqueta e duas calças. Peraí, você comprou uma jaqueta e duas calças, você não comprou? Você já deixou para o colega subentendido que você comprou as calças também. Então, quando você diz assim, eu comprei uma jaqueta e duas calças... você já deixou subentendido para ele que você comprou duas calças também. Além de que você comprou, comprei uma jaqueta e comprei duas calças. Você já passou para ele que você também obteve as duas calças compradas. Então, você já deixou passar para ele que você tem um zeugma. Você omitiu aí o verbo comprar. Quando você forma uma frase e fala com alguém ou expressa aquilo que você fez... e você acrescentou mais alguma coisa, mas não usou a palavra antes dita, você tem um zeugma. Então, comprei alguns abacates, e peras, e maçãs, laranja. Eu posso dizer, comprei algumas laranjas, e comprei algumas peras, e comprei algumas maçãs. Eu tenho um zeugma. Eu só usei na primeira oração, comprei alguns. E na segunda, eu não vou usar, não? Então, para ficar um pensamento completo, eu omiti o termo. Comprei alguns abacates e comprei algumas peras. Então, quando eu vou omitir na segunda oração um termo dito anteriormente, que eu sei que tem que entrar ali, eu tenho um zeugma, ok? Então, a resposta está correta. Vamos para a letra D? Vou deixar vocês também me darem a resposta. Nesse lado... letra D, onomatopeia. Leonardo. Ó, eu já vi várias figuras aí, ó. Eu vi pleonasmo. Quem mais falou? Fala. Não, eu perguntei que eu não entendi. É que você falou na letra C, professora. É porque a internet tá caindo aqui, aí quando você fala muito rápido e eu não entendo. Que é, não sei, é K2 file, não sei por quê. Entendeu? A letra C, não entendi direito o que você falou. Pode repetir, por favor.
Posso, você também falou tão rápido aí que eu também não entendi muita coisa que você falou aqui. Entendeu? Eu comecei a falar rápido, nervoso. Não é isso, é porque eu tenho que. Meu horário é curto, né? Daqui a pouco encerra e não terminei meu exercício, mas olha só, eu não estou falando tão rápido assim, não. É você que não pegou o exercício na plataforma, você que está copiando direto da telinha, enquanto o pessoal que pegou já está com o dever pronto. Aí eu tenho que corrigir e você não pegou. Então eu tenho que explicar cada oração. Você copiando, você não vai prestar atenção no que eu estou explicando. Por isso que você diz que eu estou falando rápido. Mas você falou tão rápido agora também algumas coisas para mim que eu também não entendi, não. Mas eu entendi só em explicar de novo a letra C. Então você para de copiar 1 minuto e preste atenção. Não, eu parei de copiar já há muito tempo, tia. Já terminei tudo já. Então. Ai, que ótimo. Então preste atenção de novo. Olha só. Vou bem devagar, enquanto você está falando mais rápido que eu. Quando você omite um termo na segunda oração, e este termo já foi dito na oração anterior, na primeira oração, você tem uma figura de linguagem chamada zeugma. Quando eu falei para vocês assim, ó, comprei um vestido, vírgula, uma blusa, vírgula, uma bolsa, vírgula, um sapato, vírgula, um chapéu, ponto. Quando eu coloquei, comprei um vestido e dei sequência ao restante das compras que eu fiz, eu omiti palavras ditas já na primeira oração. Eu omiti no restante da frase. Comprei um vestido, mas você esqueceu de colocar para adiante. Comprei uma bolsa, comprei um chapéu, comprei um sapato. Você omitiu a palavra comprar, já dita na primeira oração que você falou. Quando você omite um termo dito já na primeira oração, omite nas demais, você tem uma figura de linguagem chamada zeugma. E o zeugma, ele entra na figura de linguagem, e temos também a figura de linguagem, ela se divide em várias, né? Entra dentro da figura de sintaxe. Então, nós temos um zeugma. Você omitiu os termos, a partir da segunda oração, você omitiu o verbo. E você pode omitir um verbo, você pode omitir uma outra palavra qualquer. Não precisa ser só o verbo. Você pode omitir um pronome, você já tem um zeugma. Então, comprei alguns abacates, e comprei algumas peras. Então, na palavra peras, antes de peras, está me faltando dois termos, que é o verbo comprar e o pronome para dizer algumas peras. Então, eu tenho um zeugma. Deu para entender agora? Pode abrir o fone. Entendi, Vocês vão. foi, entendi. Não deu para entender muito, não, porque figuras é difícil. Mas vocês vão fazer o seguinte. Cada exercício que eu colocar lá, vou colocar mais um exercício de revisão. Tentem fazer. Quando eu for corrigir aqui na próxima aula, a revisão, vocês vão dizer, professora, dá para explicar mais a figura tal? Professor, mas não adianta, vocês têm que assistir depois a aula de novo. Pega o caderninho de vocês, estudam mais um pouco. Nós temos algumas figuras da página 65 a 69, que nós fizemos correção e trabalhamos no livro. Como eu também coloquei aqui a antítese, mas o paradoxo eu deixei no livro, coloquei também a inversão no livro, que também tem inversão. Então, tem que estudar. E ouvir a aula de novo, tá? E assistir, no caso, né? Não é só ouvir, assistir. É, agora vamos à letra D. Nesse lábio mordente e convulsivo, ri risadas de expressão violenta. Agora, eu podia. Vamos lá. Teve alunos que me deram, abriram o fone e me deram. Pleonasmo foi uma menina que me deu, mas teve meninos também me dando outras respostas. Poderia me dar outras respostas para eu analisar e ver qual está certa? Vamos lá? Ninguém vai me dar mais nada, só a menina que. Foi Júlia, se eu não me engano, ou a Amanda que me deu risadas. Foi Júlia. Eu falei E. pelo Você me deu o quê? Pleonasmo. Eu Você me também deu acho que foi. pleonasmo.
Mas teve mais gente aí que me deu outras figuras. Quem foi? Fui eu, professora. Tirei pianagem também. Ai, ótimo. Mas teve meninos também que falaram outra coisa. Tem meninos aí que falaram mais alguma coisa? Então, vamos lá. Olha só, nesse lábio mordente, convulsivo, ri, risadas. Eu repeti termos. Ri, risadas. Se eu já ri, para que eu quero risadas? Só que eu tenho o verbo rir e usando risadas aí, que pode ser, dependendo da expressão usada, eu posso usar também, né, como até participio, né? Mas aí, risadas aí, eu vou usar rir, rindo, não tem como eu usar risadas como participio no caso aí. Eu vou usar como o quê? Como substantivo? Então, eu tenho aí um pleonasmo literário, ok? É igualzinho, eu vou dizer, morreu, peraí, vamos botar, morreu um morto. Um morto substantivo. Morreu, o verbo. Risadas aí, vem do verbo rir, né? Ah, professora, eu vou usar como participio. Não vai ser risadas, não. Risadas já é substantivo formado de uma palavra-chave, que é o verbo rir. Então, eu tenho ali um substantivo e um verbo. Eu tenho um pleonasmo aí, literário, tá? Não é o vicioso, não. Que o vicioso, né? Eu também poderia... Basta você botar pleonasmo, tá ótimo, tá? Basta botar pleonasmo, não precisa especificar se é vicioso ou é literário. Contanto que você reconheça a figura, tá ótimo. Para mim, tá de bom tamanho. Então, nós temos aí um pleonasmo. Você ri, ri, risadas. Vamos lá. Eu posso usar o verbo da expressão, o verbo principal da oração, e posso pegar desse verbo formar várias palavras cognatas, né? Que nós chamamos também de derivadas. Vamos para o próximo. Agora vamos ver essa daqui. Coloque no caderno rapidinho. A língua portuguesa, ela é muito complicada, né? Se vocês souberem, um assunto puxa o outro, vai puxando, vai puxando. Tanta coisa que a gente encontra no meio do caminho, que a gente trabalha, que a gente vê, e cada gramática enorme, que a gente não pode jogar nada fora, tem que se aproveitar tudo, é que você aprende a gostar da sua língua pátria, né? Que, se eu não me engano, é a língua mais difícil de se aprender. É a língua portuguesa, né? Porque muitas vezes um americano, ele aprende a falar o português, mas não aprende as concordâncias, regências, né? E muitas vezes soa, fala até, acrescenta verbos conjugados errado, e assim vai. Não concordando com o sujeito. A letra E tá fácil. Ah, tá muito fácil. E a F também. Magia, todas elas são fáceis aí. Até a letra I, tá muito fácil. Vamos ver quem acerta aí. O caboclo, no caso aí, temava em responder que o sujeito morrera de morte morrida e que ninguém naquele lugar se atreveria a negá-lo. Quem tem resposta para mim? Eu não sei se é, mas é pleonasmo de novo. Repete. Pleonasmo vicioso. Ok, quem mais pode? Tem mais alguém para me dar resposta aí? Pleonasmo? Hã? Pleonasmo. Repete. Pleonasmo. Mais um pleonasmo. Tem mais alguém para me dar outra resposta? Ou vão ficar na opção pleonasmo?
Então, vamos lá. O caboclo temava em responder que o sujeito morrera. Olha só, morreu de morte. Morrida. Tem essa da paciência, né? Risadas. Ok. Agora, morrera, já sei que morreu. De morte. Morrida. De morte, morrida. Eu tenho um pleonasmo aí que a colega me deu a resposta correta. E o colega também. Basta botar pleonasmo, tá ótimo. Ele sabe que é vicioso, mas se botar só pleonasmo, tá de bom tamanho. Quem vai falar isso? Morrera de morte, morrida. É um pleonasmo vicioso. Mas se você não botar o vicioso, contanto que você reconheça que é um pleonasmo, só coloque o pleonasmo, tá ótimo. Quem botou o pleonasmo acertou. Agora, Romeu tocava sax, Jade, piano. E agora? Quem vai? Tá faltando alguma coisa aí, hein? Cadê? Oh, tá faltando alguma coisa em Jade, piano, hein? Romeu tocava sax. Zelgma. Jade tocava piano. Tá faltando o verbo tocar aí na segunda. Jade tocava o quê? Piano. É um zeugma. Concordo? Então, nós temos a letra E, um pleonasmo. Temos a F, um zeugma. Coloquem do lado, falta o verbo tocar da segunda oração. Para quem quiser colocar, para não esquecer. Romeu tocava sax e Jade tocava piano. E minha G? Matheus, sabe a G? João, sabe a G? Matheus? Como é que Matheus? Matheus aqui. É. Aqui eu tenho Matheus na 8-2. É 8-1 aqui, professor. Ó, perdão. Peraí. Deus não, peraí. João Vitor, João Gabriel. João Gabriel estava me respondendo também. É, Matheus, eu não tenho aqui, não. Eu virei. É porque eu virei minha agenda. Eu botei 8-1, botei aqui Amanda, João Gabriel, Leandra, Sara, Davi, Leilani. Mas eu virei o livro, aqui minha agenda. Virei e apareceu Matheus. Matheus é na 8-2. Vamos lá. João Gabriel, não tem problema. Vitor Costa, vai. Júlia, Camille, alguém pode me dar? Vitória? Da G? Estudei para a prova. Quem vai me dar? Eu vou botar exercício avaliativo aqui, oral, valendo ponto. Eu vou colocar valendo ponto. Já que eu coloco lá, muitos não pegam. Quem vai me dar a G? O João Gabriel? Abre o fone. João Gabriel? Ah, estou na sala. Ninguém vai me abrir meu fone? Ele tá sem microfone, ele botou aqui no chat. Ah, então vou lá no chat. Eu quero se ele pode me dar a resposta da G. Vou lá no chat, ver o que ele botou. Quem pode me dar a resposta da G? Essa eu fiquei em dúvida. Você tá em dúvida nessa? Tô sem microfone, ok. Acho que é para mim. O Bia? Você não copiou, não, Bia? O exercício nem pegou lá, não copiou da plataforma, não? Está na plataforma. Copiei. É porque a Ado falou que esse exercício estava na plataforma. Mas eu falei que você provavelmente sabia e que você estava mostrando para quem não copiou. É, eu estou colocando aqui para eu corrigir com vocês e para quem não copiou.
tá? Eu tô querendo mostrar aqui no exemplo. Professor, oi, amor. Metonímia? Deixa eu ver se é metonímia. Será que é? É a letra G? Estudei para a prova. Em que parte da metonímia que você acha que localiza isso aí? A parte pelo todo? Eu acabei, professor, eu tô olhando aqui e acabei chutando. Ah, você chutou. É, porque assim eu não entendi direito, eu acabei chutando. Não, não vai chutar não. Olha só, presta atenção. Estudei para a prova. Quem estudou para a prova? Quem estudou para a prova? Eu. Eu. Cadê o eu? Tá aí? Cadê o eu? Tá aí? O eu está embutido aonde? Eu estudei. Você está vendo eu, a palavra eu? Não. Não. Você não está vendo. Você classificaria o sujeito dessa frase como sujeito o quê? Simples? Composto? Desinencial ou implícito? Desinencial. Desinencial. O sujeito está embutido dentro do verbo estudar, não está? Ótimo. Então, preste atenção. Quando o sujeito não é visto, a gente tem que colocar análise em todas as hipóteses. Ele me deu metonímia. Mas eu não vejo em que se encaixa naqueles itens que eu dei para vocês de metonímia. Estudei para a prova. Quem estudou para a prova? Eu. O eu está embutido no verbo estudar. Não está nítido. Então, eu tenho uma figura de linguagem chamada elipse. Elipse do sujeito. A metonímia é quando você... Vou beber um copo d'água. Você tem o conteúdo, tá? Uhum. É pelo continente. O que é o continente? Ou então, continente pelo conteúdo. O continente é o copo. E o conteúdo é a água. Aí você tem uma metonímia. Quando eu digo assim, vou ler Camões. Eu não vou ler o autor da obra. Eu vou ler a obra literária. Então, eu fiz aí a obra, o autor pela obra. Eu citei o nome do autor e não o nome da obra. E quando você diz assim, eu vou comer 10 pratos, quer dizer, você não comeu 10 pratos, você não comeu a louça, você comeu o conteúdo que estava dentro do prato. Aí eu tenho uma metonímia. Mas no caso aí, eu tenho omissão do sujeito. Se eu estou omitindo o sujeito, eu só posso ter uma figura de linguagem chamada elipse. Ok? Deu para entender? Então, coloquem elipse e tentem a letra H agora. Ainda tem a questão 2, não vai dar tempo. A questão 2 e 3. É, vocês vão ter que pegar, quem não pegou, tem que pegar lá na plataforma. Não tem como vocês copiarem o exercício. A hora passa rápido, a gente não termina de copiar, de corrigir. Vamos lá, H. Dirijo o calmo. Ela não. Sempre nervosa com o trânsito. E agora? Alguém quer... Não chutem, não. Olhem para a oração. Analisem, por favor. Chutar não vai resolver a vida de ninguém. Analisem. Dirijo o calmo. Ponto. Ela não. Sempre nervosa com o trânsito. Está faltando alguma coisa na segunda Deus oração. Hã? Deus. Está faltando o verbo dirigir. Eu tenho outro, Zilgma. Dirijo calmo. Ela não dirige. Aí eu posso botar ela não. Sempre dirige nervosa com o trânsito. Então está faltando o verbo dirigir na segunda oração e já está expresso na primeira. Então eu tenho Zilgma. É quando você volta lá na primeira oração, pega um termo e bota na segunda para soar melhor, para ter coerência. Aí eu tenho um zeugma. Aí eu venho para aí. O tempo é minha matéria. Tempo presente. Os homens presentes. A vida presente. Eu falei para vocês sobre uma figura de linguagem que ela pode ser repetida no início da oração, no meio da oração. E a mesma palavra que está no meio da oração pode vir no final da oração. Né? O livro manda a gente obedecer como termos repetitivos na primeira, logo na primeira, né?
Logo no primeiro item da oração. Logo na primeira oração, tem. Na segunda oração, primeiro item. Terceira oração, primeiro item. Mas nós sabemos muito bem, para isso eu coloquei uma para vocês, que é o tema repetitivo. Não precisa ser só repetido logo no início da oração. Ele pode vir também no meio da primeira oração, no meio da segunda, no final da primeira, no final da segunda e no final da terceira. Que figura de linguagem é esta que eu tenho na letra I? O tempo é a minha matéria. O tempo presente, os homens presentes e a vida presente. Está na página do livro de vocês, 67. É repetição de palavra no início de versos ou orações com a intenção de enfatizar uma ideia é chamada de. Alguém pode me dar a resposta? Alguém já tem resposta para mim? O tempo é a minha matéria. O tempo presente. Os homens. Chamada de uma figura de linguagem chamada anáfora. Está na página de vocês, virando a minha página de novo, 67. É a repetição, a intenção de enfatizar uma ideia chamada anáfora, ou repetição, no caso, no início dos versos. No início, eu posso repetir também no meio ou no final. Eu nunca concretizo que é só no início. Eu já encontrei anáforas de várias formas, como eu botei uma para vocês também diferente, ok? Então, eu repeti. Ah, professor, só repetiu o tempo na primeira, o tempo na segunda, mas eu não repeti o tempo na terceira nem na quarta, eu tinha que repetir. O tempo, homens presentes, o tempo, a vida presente, eu não repeti. Então, eu repeti o tempo nas duas primeiras, já tem uma anáfora aí, mas eu repeti presente, presente, presente. No final dos versos, tem outra anáfora. Então, eu tenho uma figura de linguagem chamada anáfora, ok? Passando para cá agora, a questão 2, e eu só tenho pouco tempo. Identifique a figura de linguagem presente nos trechos abaixo. Aqui eu já botei figura de linguagem presente. Quando eu falo figura de linguagem, vai qualquer uma, tá? Vai a pensamento, palavras, e pode entrar sintaxe também. Eu botei figuras de linguagem, abrange tudo. Ela se divide, também tem as fonéticas. Ela divide em pensamento, palavras, sintaxe, que é sintática, e fonética em quatro. Então, aí eu já incluí tudo. Ah, compliquei mais a vida de vocês. Essa eu sei que eu compliquei. A questão 2 e a 3, a 3 também não está difícil. Identifique a figura de linguagem presente nos trechos abaixo. Ela fez tempestade em um copo d'água. Essa está muito fácil. Ela era ao mesmo tempo jovem de idade e velha de espírito. Mais fácil ainda. Professor, a letra é o quê? Ela fez tempestade em um copo d'água? É. O que você pode me dar como figura? O que você entendeu aí? Que figura você daria para mim nessa? Peraí, eu vou responder. Vou esperar, porque eu sei que você vai acertar a resposta. Metonímia? Olha só. Dá uma lida de novo nessa frase.
Eu fez tempestade em copo de água. O que significa para você fazer tempestade? É, tornado, furacão, essas coisas. Fala de novo. Tornado? Tornado? Furacão? Se eu É, botar. tempestade, É, chuva, essas coisas, assim. não seria para você uma tempestade em copo d'água? Não te dá ideia de um exagero, não? Sim. Eu vou dizer Sim. para você assim: olha só, eu fiz uma tempestade. Vamos supor, eu brinco com você na sala de aula. Aí a colega diz assim: poxa, professora, a senhora fez uma tempestade num copo d'água. Significa que eu briguei, eu fiz um estardalhaço tremendo, como você falou, até entornado, né? Desabou nesse dia de temporal o mundo, e por uma coisa mínima. Por isso que eu usei a expressão tempestade em copo d'água. Eu briguei com você, eu fiz um estardalhaço tremendo por uma coisa mínima, que não tinha necessidade de eu fazer aquele estardalhaço todo, aquela briga toda, por uma coisa que eu poderia resolver em silêncio, com calma e paciência. Então, quando você diz assim, ela fez uma tempestade, quer dizer, ela criou uma confusão tremenda em uma coisa mínima, uma coisa que não tinha necessidade de fazer aquilo tudo. Poderia ser resolvido amigavelmente. Então, quando você diz, ela fez uma tempestade em um copo d'água, é a mesma coisa que você dizer assim, a minha vida é um mar de rosas. Mar é uma coisa, rosa é outra, mar é muita água, tempestade é muita água. Como é que vai dar dentro de um copo? Isso é um exagero. Então, se eu tenho aí, ela fez uma tempestade em copo d'água, uma figura de linguagem chamada hipérbole. É um exagero, por isso que eu digo, gente, vamos analisar os termos da oração, tem que ser analisado, item por item, palavra por palavra. Então, eu não vou fazer uma tempestade, tempestade é um temporal. Como é que eu vou fazer dentro de um copinho de água? Que então é uma coisinha mínima que ela quis dizer e eu criei uma confusão tremenda. Isso acontece o tempo todo com as pessoas, né? Muitas vezes você vai pedir até para tirar o carro do lugar para chegar para frente, ou botou o carro imprensado, o motorista da frente já vai fazer um estardalhaço por causa de um dedinho, porque tirou o espaço dele. É uma confusão, uma briga por nada. Então, isso é uma tempestade. Então, nós temos aqui na nossa oração uma hipérbole. Tudo que é exagero é uma hipérbole. Ok? Ela era ao mesmo tempo jovem de idade, jovem de idade e velha de espírito. Se ela era jovem, ela era jovem. Agora, como é que ela vai ser? Eu canso de falar isso, né? Esse termo, velha de espírito. Que significa que tem muitos jovens de 18, 19, 17, de 15, até de 14 jovens. Ele tem mentalidade de idoso, né? E tem muitos idosos que têm mentalidade de jovem. Quando eu digo para vocês que não é a idade, não é a idade que faz o ser, e sim a parte espiritual dele, como ele leva a vida, né? E então, quando eu digo assim, ela era ao mesmo tempo jovem de idade, mas ela é velha de espírito, ela pensa envelhecidamente, age envelhecidamente. Que figura de linguagem eu tenho na letra B? Alguém pode me dar? Vamos lá, gente, para eu terminar a C. Jovem e velha. É o contrário, é antônimo. Eu tenho uma figura de linguagem chamada antítese. Voltando lá, o poema se vende. Se corrompe, confia no governo. Alguém pode me dar a resposta também? Antítese. Não, a dupla. Hã? O poema. Sobre o poema. Olha só, eu coloquei jovem e velho, antítese. Agora, e sobre o poema? O poema tem vida? Eu estou te dando atitudes humanas a um ser inanimado chamado poema. Então, qual é a figura de linguagem que você dá vida a seres inanimados? Prosopopeia? Prosopopeia. Ok, tá? Quem já pegou o restante do exercício, vou terminar na próxima aula. Eu tenho que terminar meus exercícios. Não posso ficar com eles.
E vou deixar para vocês, aqui eu vou dar até em redação, porque não adianta a gente ficar entupindo vocês de exercício, eu quero que vocês façam as tarefas bonitinho. Então, eu vou deixar para vocês um texto, que é a nossa interpretação, que a parte 69 eu já fiz, que eu estou trabalhando também na outra turma e vou trabalhar com vocês. Da página 74 a 78, porque se a gente também não souber interpretar, a gente erra tudinho nas atividades avaliativas, porque eu não deixo a minha interpretação de lado. A gente tem que trabalhar texto, sim. Então, a página 74, eu deixei até a página 78, porque aí já são outras matérias novas para a gente entrar. Então, da 74 a 78, eu vou colocar aqui no chat para vocês, tá? Para casa. No caso aqui, ó, de português, mas vou botar exercício lá de revisão, hein? Vou botar para casa. Páginas que a gente tem que trabalhar, interpretação de texto e parte gramatical. Então, na 70 começa o texto é longo, tá? Eu vou colocar da 70, a interpretação de texto é pouquinha coisa, até 78. Então, eu tenho uma, duas, três, quatro páginas, mas assim, é muito pouco exercício para vocês fazerem para casa de português. Vou enviar, vamos ver se vai, foi. É para casa, no caso aqui, de português, tá? E redação a gente tem até mais assunto para fazer também e matéria para trabalhar. Agora, vocês vão terminar meu exercício para que a gente possa fazer, terminar a correção na próxima aula, que a gente tem que fazer mais um exercício, que eu vou tentar corrigir também na próxima aula. Portanto, gente, peguem o exercício lá, tá? Um beijo para todos, fiquem com Deus. Eu acredito que não precisa sair todo mundo correndo da aula, porque vocês não têm mais aulas hoje, né? Tá, um beijo para todos. Fiquem com Deus. Tchau, professora. Valeu, professora.